Fala galera, começando mais um Indie BR em 5, seu programa de jogos eletrônicos brasileiros aqui no Drops de Jogos Diário, 366 vídeos. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor-chefe deste programa. Vamos falar hoje de um clássico, de um jogo que já foi considerado o maior jogo brasileiro, Taikodon Living Universe, o primeiro grande MMORPG. Desenvolvido no Brasil, lançado em 2008 e encerrado em 2015. Para quem não conhece a história do Taikodon, ele foi lançado pela Hoplon Infotainment, hoje responsável por Heavy Metal Machines. Olha lá na playlist para vocês encontrarem o vídeo do Heavy Metal Machines, que é outro grande jogo que foi desenvolvido. O Taikodon foi histórico, lançou a carreira, na verdade, lançou e consagrou a carreira de muitos desenvolvedores brasileiros. Eu destacaria o compositor Antônio Teoli, a gente tem o pessoal da própria Cat Nigiri, que começou a trabalhar nesse próprio jogo, que era grande, e ele seguiu o exemplo de outros MMORPGs que fizeram sucesso em 2000, como o próprio World of Warcraft, mantendo servidores abertos. Com uma aventura espacial muito interessante, em que os jogadores se ligavam a pelo menos duas facções, os Renegados e os Consortiums, e eles faziam missões enfrentando outros players ou mesmo NPCs. Muito interessante, tinha uma moeda própria dentro do jogo chamada as Tais das Taés, que eram ganhas comercializando minérios, e ele traz aí a navegação humana espacial. É um jogo aí para quem é fã de Star Trek, quem é fã de Star Wars. Era um prato cheio, hoje em dia o jogo tá fechado, mas é importante a gente fazer uma homenagem. A gente estava chegando no programa 80 e eu pensei se não seria interessante falar um pouquinho a respeito desse jogo que se tornou um clássico lá da Hoplon, um estúdio de Santa Catarina, que fez história, é provavelmente aí um dos maiores estúdios do sul do Brasil, estúdio que foi lançado em 2000 e lançou diversos jogos. É considerado uma das melhores empresas para trabalhar entre as empresas do sul do Brasil. Ganhou certificações internacionais e fez esse jogo, que é um verdadeiro universo vivo, e prova também que os jogos brasileiros não são só casuais, que os jogos brasileiros não são só jogos de baixo orçamento. Esse não é um jogo de orçamento imenso, mas é um jogo que chegou em milhares de pessoas e que ele tem um capricho maior e tem um trato muito grande em cima de comunidades. Do mesmo jeito que o Heavy Metal Machines hoje se desenvolve praticamente como um esporte, com competições oficiais, premiações na escala de milhares de reais, o Taikodon, ele fez esse trabalho de desenvolvimento de comunidade. É um jogo que completou 10 anos em 2018. A gente não poderia deixar de falar a respeito dele aqui no Indie BR em 5. Estão gostando desses vídeos? Ajude o Drops de Jogos no seu crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. Se você não puder ajudar financeiramente, então curta o vídeo, compartilhe no WhatsApp, no Twitter, nas suas redes sociais e também no Facebook, no Twitter, em tudo que você tiver à mão aí. Assine o canal, ative o sininho e nos ajude aqui nessa empreitada. Obrigado pela atenção de todos e até mais. Tchau, seus bonitinhos!